Boa noite, meu nome é Amanda Ketri Melo de Lima, e eu vou estar dando início agora à apresentação do meu projeto do PIBIC, cujo tema é Planejamento e Desenvolvimento da primeira versão do instrumento de rastreio epidemiológico para bruxismo. Bom, como objetivo geral, o rastreio epidemiológico para o bruxismo e os objetivos específicos, ele foi dividido em duas etapas. A primeira etapa é fatores preditivos de risco para o bruxismo da vigília do sono, e a segunda etapa, sinais e sintomas de risco para o bruxismo da vigília e do sono. Como introdução, o bruxismo é uma atividade muscular mastigatória que pode ocorrer durante o sono ou a vigília, e a sua etiologia é bastante multifatorial, a gente pode desenvolver tanto fatores psicossociais, como, por exemplo, estresse e ansiedade, fisiológicos, como, por exemplo, a genética, e exógenos, como, por exemplo, o uso de álcool, medicamentos, hábito de fumar. Em relação à classificação do diagnóstico do bruxismo, ele pode ser dividido em possível, provável e definitivo. O possível, o bruxismo, acontece quando o bruxismo do sono e da vigília ele é baseado apenas no autorrelato positivo. O provável, ele é baseado na expressão clínica, com ou sem autorrelato. Já o bruxismo definitivo, a gente vai estar se baseando com avaliação instrumental positiva, que é justamente a polissonografia e a eletromiografia. Em relação à metodologia, a gente submeteu ao comitê de ética, e aí, para o desenvolvimento do rastreio epidemiológico, a gente utilizou várias bases de dados, como Medline, Lilask, Cielo, e aí a gente utilizou alguns termos, tanto em português como em espanhol, como em inglês, como bruxismo, bruxismo do sono, estudo transversal, epidemiologia, para encontrar os trabalhos mais originais e revisão, Em relação a resultados de discussão, a revisão de escopo é um estudo de método qualitativo e quantitativo que está relacionado a fornecer um mapa para fornecer uma visão geral das evidências e responder perguntas sobre a natureza, diversidade das evidências e conhecimentos disponíveis. A pesquisa ela foi guiada por recomendação de Jonas Brooks Institute e apresenta recomendações do Prisma, e foram incluídas nas pesquisas pesquisas qualitativas e quantitativas da área de saúde que utilizam um questionário relacionado ao bruxismo. Em relação à coleta de dados, a gente coletou 3.155 estudos, das quais 1.658 foi da PubMed, 585 foi da Embase e 912 da Science, e após a revisão, apenas 15 estudos preencheram os critérios de elegibilidade. E os principais fatores de risco, como resultado, foi idade, sexo, status socioeconômico, hábitos parafuncionais, como, por exemplo, morder caneta, roer unha, enfim, tabagismo, álcool, estresse, distúrbio do sono, E como os principais sintomas, nós temos cefaleia crônica, ranger de dentes, distúrbios temporomandibulares, distúrbios do sono, desgastes dentários, dor na TM, insônia. Em relação à conclusão, que todos esses estudos tiveram em comum, foi justamente que os principais fatores de risco, como eu falei anteriormente, idade, sexo, tabagismo, o bruxismo da vigília e do sono, ele apresenta como os principais sintomas cefaleia crônica, ansiedade, DTM, humor depressivo, e vale ressaltar também que a minha pesquisa ainda não terminou, a gente ainda está dando conclusão à pesquisa. Eu gostaria de agradecer à Universidade Federal de Pernambuco, à CNPq, pela oportunidade, e é isso.